Nesta loja que vende embalagens para presentes e sacolas no centro do Rio de Janeiro, o movimento de clientes é grande. O local ficou 3 meses fechado por conta das regras de isolamento social, mas desde julho as vendas não param de aumentar. Nesses últimos meses que passou, a gente acompanhou um movimento muito grande de consumo, inclusive essa época de Natal, que também a economia aquece. Parece que as vendas estão melhores até que o ano passado. O que o Leonardo sentiu na prática foi comprovado pelo IBGE. Um levantamento realizado pelo Instituto mostrou que o Produto Interno Bruto brasileiro voltou a subir entre os meses de julho e setembro e registrou a maior alta da história, depois da queda recorde que tinha acontecido no segundo trimestre do ano, provocada pela pandemia do coronavírus. No terceiro trimestre do ano, o PIB aumentou 7,7%. Os principais setores que influenciaram esse bom desempenho foram da indústria e o de serviços. A agropecuária, com o fim das principais safras, foi o único setor que teve um resultado negativo no PIB do terceiro trimestre. Mas, no acumulado do ano, o setor tem um crescimento de 2,4%. Para os próximos meses, a expectativa é de que a economia vai continuar crescendo, impulsionada pelas notícias positivas sobre o avanço das vacinas contra o coronavírus. 2021 tende a ser um ano melhor. A gente espera um crescimento entre 3 e 3,5%. Certamente a gente não vai ter um ano que vem tão negativamente impactado quanto foi o ano de 2020. E o ministro da Economia, Paulo Guedes, comentou a alta do PIB e disse que o desafio agora é sustentar esse crescimento para o ano que vem. O sinal de recuperação cíclica é evidente. O Brasil voltou em V e está decolando de novo. Essa recuperação cíclica agora volta e isso tem que ser transformado numa retomada de crescimento à base de investimentos. Então, esse é o nosso desafio à frente, e nós esperamos que isso aconteça à medida que nós retomamos a agenda de reformas estruturantes.